gajos que depois que a minha apresentação não vai coincidir com os 5 minutos. Eu sou professor universitário e uma das coisas que me interessa enquanto professor universitário é da relação entre a felicidade e o sucesso. Aí uma das conclusões que agora existem muitos estudos sobre isso é que a felicidade é tremendamente importante para nós termos sucesso. O que eu venho falar aqui hoje são duas ideias muito simples que acho que a maioria de nós concorda, mas também acho que a maioria de nós, incluindo eu e cultivá-las mais, não as faz exatamente, não as cultiva no dia a dia tanto quanto podia cultivar. Quais são essas duas ideias? Essas duas ideias são, por um lado, fazer mais elogios, isto é, no nosso dia a dia, nós procurarmos encontrarmos situações que mereçam elogios e realmente fazê-los. E a segunda ideia é fazer menos queixas, ou seja, se nós temos a ocasião para fazer as queixas, é pensarmos verdadeiramente se é realmente necessário fazer essas queixas. Mais à frente vou falar um pouco porque é que fazer queixas não é assim tão bom. Mas a nossa tendência é, por um lado, quando as coisas correm bem, não dizer nada, e quando as coisas correm bem, mal, queixarmos. Existe um conjunto vasto de estudos que indicam que qualquer grupo, ou seja, uma família, uma equipa desportiva, uma empresa, uma câmara municipal, precisa, para funcionar, de ter um rácio de 3-1 de apreciações positivas, ou seja, de elogios, para uma apreciação negativa, ou seja, queixa. Abaixo disso, o que acontece nas nossas famílias, nas nossas empresas, abaixo disso, o que acontece é que a nossa felicidade e também a nossa produtividade se reduz muito. Mais do que isso, isso ainda é muito mais verdade quando nós temos trabalhos que são cognitivamente inteligentes, ou seja, nós temos crescentemente trabalhos que nos exigem um maior grau de inteligência, nós temos crescentemente trabalhos que nos exigem uma maior criatividade e quando isso não sucede, essa criatividade e essa inteligência não é aplicada. Idealmente, nós deveríamos, os grupos, as famílias, as empresas, idealmente deveriam ter uma relação de 6-1, ou seja, 6 elogios para uma queixa. Infelizmente, nós não estamos muito longe dos 6, mas estamos muito longe do 1 para 3. Pronto, as apreciações negativas são coisas que por vezes é mesmo necessário fazê-las. Mas ao contrário do que pensamos, a maior parte das vezes quando fazemos uma queixa, uma apreciação negativa, de acordo com estudos científicos, a minha opinião coincide, mas há muitos estudos científicos a respeito, as nossas queixas não resultam. O que acontece é que muitas vezes as pessoas, apesar das nossas queixas, apesar da nossa apreciação negativa, as pessoas fazem algo que coincide com o que nós pretendemos. E nós pensamos que essas apreciações negativas resultam, quando na realidade, na maioria dos casos, não resultam. As apreciações negativas, as queixas, não resultam, muitas vezes, por duas razões. Uma delas é absolutamente óbvio, é que as queixas deitam a pessoa para baixo. E outra das razões é que as queixas são muito pouco precisas. Assim, se eu digo, não faças uma criança, não faças isso, ou ajustaste mal, ou fizeste qualquer coisa mal, isso é muito pouco para a criança ou para a pessoa que nós estamos a fazer, isso diz muito pouco. Isso é mais ou menos como chegar a um café e dizer ao empregado, olha, não quero um café, o empregado olha para nós, não vai fazer provavelmente nada. Agora, se nós dissermos que queremos uma água, queremos uma cerveja, provavelmente vai fazer uma coisa. Quando nós, por exemplo, dando um caso caricato, se forem os treinadores de futebol, terem um jogador que chuta 9 vezes mal à baliza e chuta uma vez mal à baliza, talvez a melhor estratégia seja, no treino, esperar que ele chute as 9 vezes mal e na vez em que ele faz o remate bem, interromper o treino e dizer que fizeste bem. Mas nós, se não formos conscientes, temos uma grande tendência para não fazer isto. Isto é, infelizmente, é uma coisa que nós, se não fizermos um esforço consciente, isso leva a que muitas vezes, e por exemplo até acho que o nosso atual Primeiro-Ministro também não faz, deveria tentar-nos elogiar alguma coisa e nós, mesmo eu enquanto professor, tenho que fazer um esforço consciente para que as pessoas
Eu não estou sugerindo nunca, de qualquer forma, que as pessoas façam elogios falsos.